Olá, como está? Aqui está tudo ótimo. Se és novo neste canal, subscrever a este canal, deixar aquele gostei, aquele like e, se puder, comenta aí o que vai achar deste vídeo. Ora viva, quem não conhece Joy William? Falando de Joy William, a nossa primeira expectativa são caros. O nome Joy William nos últimos dias tem como sinônimo caros luxuosos. Sem me esquecer, Joy William ostentava caros desde que eu conheci, neste caso, através dos blogueiros, com marcas de caros muito pesadas internacionalmente. Mas ora vejamos, ele já passou ou já teve uma viatura com o nome Porsche Cayman, já teve uma Ferrari, já teve uma GT Arri 85, um Nissan e muito mais. E hoje é questionado, afinal, esse homem é rico através do quê? É rico a partir do quê? E hoje neste vídeo vai saber o qual este homem é rico e por que ele é rico. Porque revelou bombasticamente a sua life, a sua vida. Ora vejamos, ora estamos. Com a polícia no seu pé, Joy William quebra silêncio e revela que o seu dinheiro é fruto de uma herança dos seus pais adotivos. Veja, Joy William é moçambicano, nascido no distrito de Manica, no bairro Xanduka, ou melhor, Xaduka, nas montanhas próximo à fronteira do Zimbábue. Estás a ver? Ali perto mesmo, ali perto da fronteira do Zimbábue. O que muitos não sabem é que Joy William foi adotado por um casal americano naquele distrito do país, pois é, Xaduka. Diferente do que temos visto, Joy William nasceu em uma família humilde, poucas condições financeiras, mas depois de ser adotado, Joy William teve o privilégio de estudar em escolas internacionalmente reconhecidas. Estamos a falar do exemplo Oxford, entre outros. Com a investigação da polícia, não teve como. Os segredos do profeta foram bem, mas bem revelados. Joy William assume a administração de várias empresas na África do Sul e nos Estados Unidos. Oh! What the gang? Empresas essas herdadas pelo profeta, Estados Unidos, África do Sul. E até agora, nenhuma irregularidade foi encontrada no que tange nos rendimentos milionários de Joy William. E pessoal, avisar em poucas palavras que ele disse que a riqueza ou a herança que ele tem devido aos seus pais adotivos, os americanos, ou melhor, o casal americano. E este foi o vídeo. Se gostou, não se esqueça daquele like, subscreva este canal, porque não vai perder uma coisa bombástica como esta. E eu finalmente vou parar por aqui. Um forte abraço para todos e tchau.